ficar muito grande. 2 quilos. É, mais ou menos. Eu vou fazer 1 quilo e vou fazer 1 quilo. A gente vai estar usando a cola. Calma aí, não abre ainda. Espera. A gente vai estar usando água boricada, espuma de barbear, corante azul e amaciante. Então primeiro a gente vai jogar a cola. Vamos começar jogando a cola. Só derruba no meio. Muita cola. Jogar tudo. Meu Deus. Meu Deus. Cai. Meu Deus, é muito cola. Meu Jesus, joga tudo. Meu Jesus, é muita cola. Espreme aí, pra caber. É um finzinho. Vai, vai espremendo assim. Tô espremendo. Até o finzinho. Vai tudo. Espreme tudo. Não vamos desperdiçar nenhum grama. Ai, já tô fazendo calma. Se sujou aí? Quase. Ai. Meta de like desse vídeo é 50 likes. Meu Deus do céu. É no máximo. Tudo soube. Gente, eu vou terminar até a última gota. Usa a colher pra pôr no meio pra... É. pra não Vamos cair. aqui, coloca tudo. Vai. Mas já foi, né? Acho que já tá bom. Vai espremendo assim. Tem ainda. Cai! Já foi. Pronto, o meu já foi. Tem mais nada aqui no meu. Ainda tá respingando aqui o corpo. Meu Deus, é muita cola. Olha só isso, Ah, gente. não tem cola aqui dentro. Gente, olha só isso. Muita cola, minha gente. Mistura aí, tem que jogar água boricada. Calma aí, dá a tampa da cola. A colher afundou. Mamãe, pega outra colher. Gente, precisamos imprevistos. A colher afundou. Eu vou pegar? Não dá. E uma toalhinha também. Papel toalha, por favor. A colher afundou. Gente do céu, muita cola. Mas tirar da slime quando a gente for fazer aqui. Nossa, eu nunca fiz uma slime tão grande assim na vida, gente. Não São adianta? pequenos imprevistos. Não adianta você misturar porque você não tem água boricada pra olhar. Agora pega com essa colher aqui e joga nesse pano. Essa colher? Ah, perdeu a colher. Nossa, quase que eu viro tudo. Calma aí, espera escorrer tudo. Ah, com a mão mesmo. Vai sujar a mão. Tá. E sujou. Meu. Aí. Meu Deus do céu. O que você tá fazendo? Já fez caca, ó. Já fez caca, tá fazendo caca. Já tô com a mão depois do vídeo. Sim. Ah, tá bom. Chega de limpar. Agora vamos jogar o corante. Vou jogar o corante. Já que eu vou também. Não, o corante é depois. Tem que jogar a boricada aí que eu tava falando. Agora é amaciante. Vou um pouquinho aqui de amaciante. Assim tá bom, só 1 quilo.
Vai. Tá bom. Que louco! Tá bom. Tá bom. Meu Deus. Mistura muito bem. Nossa, que isopor! Parece chantilly, dá pra comer. Dá pra comer. Olha o que aconteceu com a folha. Quase afundou. Que negócio esquisito. Nunca usei esponja de bebê pra fazer slime. Pior que é verdade, eu nunca usei. Quer jogar um pouquinho? Não, tá bom, tá ótimo. Nossa! Então essa textura é ideal. Misturar muito bem. Tá ficando grosso. Mistura bem. Uau! Tá ótimo, já é a textura ideal. Também se jogar uma esponja de bebê, ela vai endurecer. Ela vai endurecer, ela vai se quebrando. Tá esperando? Tá bom. Só trabalho com o resto. Tá fazendo uma prova. Agora acho que é o corante. Mas é na água barricada, Eugênio? Corante, meu filho. Tá, vamos ver. Eu vou colocar um pouquinho no meio, se eu achar. Tá bom, joga um pouquinho. É pouquinho, esse corante é forte. Tá bom. Mistura e se precisar de mais, coloca mais. Foca minha mãe aqui. Tá ficando bonito, hein, gente? Tá ficando... Ó, gente, ficando bonitão. Bonitaço. Precisa de mais, hein? Você vai querer mais? Eu vou querer mais um pouquinho. Tá muito claro. Joga aí. Tá bom? Joga um pouquinho no meu aqui. Tá bom? Caga um pouquinho mesmo, aí vai tudo bem. Mistura bem. Acho que já tá bom assim. Eu gosto assim. Só um pouquinho. O meu eu gosto de azul assim. Então tá bom. Se quiser jogar mais no seu. Você fez caca? E fiz caca na minha mão também. Ih, fiz caca. Caca. Ah, eu fiz mais caca. Tu tá uma caca aqui. Hoje é caca. Dia da caca. Tá bom. Tá bom, né? Agora a gente vai jogar uma água barricada e pegar o ponto. Eu nunca usei o fundo de parece, sei lá, isopor. Isopor mole. Pegar um pouquinho de água barricada. Agora Agora mistura! Ó, como o negócio tá grande. vai pra misturar esse tudo depois. Ó. Tá dando pó. Tem mais aí, joga um pouquinho mais. Vixe. Cagou a mesa. Tá aí. Tá bom. Tá bom. Ó, tá endurecendo. Já fiz corte. Tá aqui na minha mão. Ó, tá engrossando. Vai ter que tomar um banho depois desse vídeo. Ó, gente, vai ficar muito da hora esse vídeo. Ai, quase que me sujei aqui. Ixi. Mistura. Acho que eu vou jogar mais um pouco de esponja aqui, ó. Também quero. Eu jogo pra cá. Não, eu vou jogar. Fala um pouquinho assim, ó. Tá bom, tá ótimo. Obrigado. Não pode jogar muito, só um pouquinho. Beleza. Tá bom! Adoro isopor. Parece isopor. Parece muito isopor. O negócio é leve. Claro que é leve. Vai fazer a barba, imagina se jogar cimento na barba. Olha, tá engrossando. Mas não acontece nada. Nossa, é muita cola, minha gente. Mistura aí, filho. Murilo, Oi. olha só a slime. Nossa, tá muito pesado. Tá pesado mesmo aí? O que você tá fazendo aí? Calma aí, galerinha que teve imprevisto aqui. Tô tirando foto da gente no meu vídeo. Pera aí. Pronto. Acabou a foto. Desculpa por isso. Mas deixa Ah, já vou brincar. Deixa lá que mesmo assim nós não somos profissionais. Tá jogando muito, hein? Já tem que jogar um pouquinho. Acho que a gente vai precisar abrir mais tubinho. Mas tá engrossando já. Por isso que eu peguei meu tubinho lá em casa.
sei demais água lubrificada, hein? Ah, a gente tem 3 tubinhos reserva. Joga o tubo inteiro aqui logo. Ó, o meu como tá já? Gente, puxa! Tá começando. Tá começando. Tá bom. Cagou um pouquinho, mas tá cagando tudo. É, hoje é o dia da sujeira. Ó, tá engraçando. Se nós vamos ficar aqui amanhã inteira fazendo isso. Olha só, o meu já tá engraçado. Ó, se eu puxo aqui de trás, ó. Quer jogar um tubinho inteiro aqui? Não, tem que ser pouco, meu filho. Já te falei que endurece jogar tudo de uma vez. Joga mais um pouco de espuma de barbear. Ela ajuda a ativar um pouco também. Daí. Abre aqui. Vai cair. Vai cair não, vai acabar. Nossa, é bem legal tocar no espuma de barbear. Também quero. Oxe, parem! Parece espuma de barbear. A espuma de barbear parece espuma de barbear. Legal? Bem louco. Deixa assim mesmo, depois você leva a mão pra fazer caca mesmo. Tá engrossando. Ó, Mistura bem, para não ficar... Nossa, tá o doendo. braço tá doendo. Tá doendo a mão de encostar essa colher aqui. Ó, tá engrossando. O que você tá fazendo? Tô tentando pegar. Gente, se você for fazer exame de 1 quilo, você peça permissão pros adultos, para um responsável. Ou se você for fazer uma pequenininha, você tem que jogar de gotinha em gotinha. Como a gente tá fazendo em quantidade maior, a gente pode jogar um pouquinho mais e um pouquinho mais. Porque vai demorar mais, se a gente for jogar, demora um pouco. O negócio tá doendo. Meu braço também mistura com o outro. Ai. Mais um pouco... Ai, o tá aberto. Mais um pouco de espuma. Daí que eu também quero. Quer um pouquinho também? Quero. Parece que a espuma peida. Faz assim. Tudo bem. Ai, eu tô com cãibra no braço já. Então aí, galera, tô tirando foto de nós de novo. Produção. Nossa, o negócio dói pra caramba. Ó, como tá ficando. Tá ficando bom, hein? Vai Tá ficar grosso. Tá ficando moito. Joga um pouquinho no meu também. Joga um pouquinho no meu. Tá bom. Tá doido? Tá doido, tá bom? Agora me soca agora, tá bom. Se não der um ponto com isso, a gente vai jogar mais espuma. Ah, louco, bicho. Tá doendo a mão, filho. Dói não, tá doendo muito. É fácil a gente misturar com a mão. Não. Não! Outra colher! Eu vou... Vamos misturar com a mão? Mais fácil, misturar com a mão. Calma aí, galerinha, eu vou pegar outra colher. Isso também. Eu vou misturar com a mão. Isso tá na parte do vídeo. Vou misturar com a mão. Vamos misturar com a mão? Sim. Ah, então beleza. Então não precisa de colher. Mistura só com uma mão. A outra você deixa pra pegar as coisas. Pega a colher com a mão, você vai misturar e deixa aqui. Você mistura com uma mão, a outra você deixa pra jogar os ingredientes. Eita, que louco. Pega a colher e deixa aqui, ó. Pega a colher e deixa aqui, Murilo. Agora vamos já. Pega a colher e deixa logo aqui. Deixa escorrer. Deixa escorrer bem. Tá, e joga aqui. Agora mistura. Tá engrossando, já dá pra perceber. Joga mais um pouco de água lubrificada. Eu acho que vai... Cadê? Ei, Vai ter que lavar a mão muito depois. Foto de novo. Murilo. Tem muita foto desse vídeo, hein? Mais espuma pra engrossar mais. Joga na minha mão agora. Joga na minha mão aqui, ó. Sai daí. Tá bom. Você tá colocando nem espuma dentro do pote, Murilo. Nossa, tá muito legal esse vídeo, sério. Tá mesmo aí. Ó, dá pra sentir engrossando. Tá ficando duro, ó. Tá ficando duro a minha, ó. Ficando monstro. Ó, tá ficando. Tá arrancando a minha mão já. Ó, minha mão já tá ficando limpa. Mais ou menos, né? Ó, mas já tá engrossando, não tá textura de cola. Tá Já. pesado isso aqui.
pó tá mexendo. Ó, Ó, galera, aqui, ó. Tá ficando bom. Ai. ó, gente, vocês não estão vendo, ó. Ó, ela não estica tanto porque não tá na textura, ó. Levanta e deixa parada. E olha pra mim. 1, 2, 3 e já, Murilo. Para, Murilo, a mão. Isso. Mais um, mais um. Gente, tô tirando foto da gente. Tá. Já tiraram foto. Mais água boricada. Bom. Tá bom. Ó. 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 E pegar... Tá geladinho. Pra pegar essa colher aqui, ó. Eu pegar, dane-se. Murilo, por que pegar a colher? Pra poder essa aqui da colher, ó. Tá bom, sim. Você já... Abre com as duas mãos. Tá, já foi. Não usa suas duas, senão você vai... Eu vou falar os negócios pra você e pra mim. Mais espuma. Vou colocar um pouquinho aí pra você. É duro de apertar, é difícil colocar com o cheiro. Tem que chacoalhar também. Ó. Ó, já tá desgrudando seu pote, hein? Acho que tá pesado. O negócio pesa, hein? Não devia ter usado as duas mãos. Também acho. Mas não tem problema, eu coloco... Ai, tá pesado, gente. Ó, ó. Pronto, bem. Não pensei que... Nunca pensei que essa pudesse ficar tão bom assim. Nossa. Caguei meu braço. Ah. Nossa. Mistura aí, filho. Vai. Eu já as coisas pra você. Agora, Mar, eu tô achando que eu vou precisar de ajuda aqui pra abrir essas águas buricadas aqui de novo. Olha. Não. Ó, galera, ó. Nu. Que doido. Mais espuma de babear aí. Calma aí. Mistura mais. Essa mesa aqui vai precisar de uma cirurgia pra ela ficar nova. Ó, tá descolando. Ó. Será que ela faz clique já? Não. Depois eu jogo isso na mesa. Só que a gente não vai poder jogar na mesa porque tá tudo sujo. A mesa tá toda melada, a gente não vai poder jogar na mesa. Mas em outro vídeo, se vocês quiserem que a gente jogue na mesa e fazer uma bolha gigante com isso, a gente vai jogar. Nossa, tá ficando muito boa. Ó, mais espuma. Pra pegar espuma, né? Primeiro. Você tá usando as duas mãos? Já nem vontade de misturar mais, dá pra vontade de brincar com assim. Ah, na mesa, né? Tá acabando. Mistura! Toma aí, vai. Faz assim, ó. E chacoalha, esqueci a palavra. É que é duro o negócio. Sabe? Chocolate é que é uma esquerda difícil, eu sou dessa. Eu acho que tá acabando. Nossa, nem percebi. Ah, mas também pra 2 kg de cola, tem 1 kg na minha bacia e outro quilo na bacia dele. Nossa, Ó! Tá desgrudando a minha mão já. olha também. Ah! Eu preciso coçar o nariz. Quer que eu goste? Aham. Valeu. Mas por de água bonita, vai precisar de mais. Deixa eu ver. Mas ainda tem 3 potinhos. Eu falei pra pegar mais, eu falei. Mas eu não falei não. Eu tô falando isso aí pra me sentir inteligente. Ó! Tá saindo! Tá desgrudando o pote. Tá saindo da gel monstro! Pronto, bem. Parece que a espuma de
quer fazer barba, né? É, tenta fazer slime agora. Girando, mais um pouco de espuma. Gente, eu sinto que a espuma já acabou. Nossa. Posso tentar apertar essa espuma aí? É que já tá acabando. Ó, vai, daí que eu vou apertar. Ó, grudou totalmente da minha mão. Que tá duro, ó. Daí. Tá vendo? Já tá acabando. Sai outra mão. Se sair de uma mão, vai ter que sair da outra. Tô cortando as pessoas. Daí espuma. Já coloquei um pouco. Ah, tô na minha camisa. Pega outra água Quando boricada. acabar, a gente enche mais. Eu sei, mas joga mais aqui. Calma aí, só deixa eu mostrar um pouco mais. Uau, meu Deus. Já fiz isso 5.000 vezes. Minha mão tá... Leandro, olha isso. Leandro. Não gruda mais. Ah, meu pote, ó, já tá conseguindo tirar. Tô sentindo uma sensação na minha mão que eu nem tenho como descrever pra vocês aí. É muito bom, gente. Muito bom mesmo. Recomendo fazer em casa, hein? Recomendo Vou vocês, enfiar as duas mãos. recomendo vocês a fazerem. Enfia as duas mãos. Como que eu vou pegar a água boricada? Sujando tudo. Eu pego. Minha mão tá já disputando. Tá, então joga um pouquinho aí pra mim aqui, a água boricada. Aí, Se a gente acabar aquele restinho ali, a gente abre mais. enche o pote. Tem 3 potinhos de água boricada ainda. Ah. Não, aquele resto, meu filho. Tá bom? Deixa o restinho. Se eles precisarem mais, a gente pega. É. Mistura bem. Ó! Oh. Mistura muito bem. Olha, o Murilo já tá desgrudando o pote. Ah! Não. Murilo, você tem que ver se tá grudando ou desgrudando. Foi tudo improvisado. Isso aí não, a gente marcou pra acontecer. Tá? Murilo, você tem que ver se já tá grudando ou desgrudando. Se você achar que já tá bom, você vai. Ó. Vê se já tá bom. Se estiver grudando, se não tiver. Tenta jogar mais um pouco de espuma no meu. Joga mais um pouco de espuma aqui no meu, Murilo. Também eu fiquei jogando muito mais no meu aqui, se for. Não. Joga mais espuma no meu aqui. Tá bom. Tá com uma mão. Chacoalha primeiro. Tem Olha. mais nada, gente. É, acabou. Então, coloca mais água boricada no meu aqui. Tá bom? Murilo, você já tava grudando? Não. Não, estragou não. Me disse que estragou esse slime. Não estragou. Acho que talvez o Murilo acho que não precisa mais de água Nós boricada. estamos quantos minutos aqui fazendo essa geleia aqui? Sei lá. Ó! Acho que a minha já dá pra tirar, hein? Não tira do pote, que a mesa tá toda... Brinca aí no seu pote aí, que não dá pra tirar porque a mesa... Ai, caguei a minha camisa inteira. Caguei minha camisa inteira. Ok, não sei se vocês estão vendo, ó. Tô todo cagado. Não quer jogar mais amaciante? Não, a macete... Não precisa. Deixa eu ver o seu. Isso, eu tá... Tá grudando um pouco ainda. Olha, minha mão tá muito no negócio, assim que não tá mais... Vê se o seu tá grudando. Se não tiver grudando, já tá no ponto ideal. Eu acho que o seu talvez não esteja grudando. Talvez mais um pouco de água boricada. É, joga mais um pouquinho aqui no meu. Joga você, ué. Já acabou? Tem que abrir o potinho. É. Não dá. Abre o potinho, meu filho. Não abre! Aí. Calma aí. Adeus, camisa. Murilo, sabe por que você... Murilo, se você for quiser... Tá abrindo? Você sabe por que
Segunda vez que eu falo isso. Agora não abre. Ó, galera, ó. Ó. Você tá grudando ainda? Mais ou menos. Eu vou precisar de ajuda aqui de um adulto. Ô, mãe! Ô, mãe! Produção. Ô, mãe! Ajuda aqui a abrir o potinho. Estão sozinhos. Isso foi previsto. Ajuda aqui a abrir o potinho. O meu tá grudando um pouco. O do meu Qual? tá grudando. Qualquer potinho aí, pega esse. O que é? Ô, barricada, abre. Esse? Tá gravando ainda, tá? Esse ou esse? Como tanto faz? Só abre. E joga. Joga um pouquinho, pouquinho. Mais um pouquinho, tá bom? No meu também. Um pouquinho mais, menos do que o meu. Tá bom, tá bom. Agora deixa aí e obrigada. Gente, Sua camisa é maravilhosa. E olha minha camisa aqui também, ó. a mãe vai matar. Tá bom? Não fecha o potinho, talvez a gente precise de mais. Deixa eu abrir aqui. Pronto, tá ótimo. Obrigado. O meu já tá escrutando. Você também já tá. Mas a gente tem sorte, que para se grudar no cabelo ou na slime é só você pegar um pouco de água quente e joga, que a slime vai derreter e vai sair da tua camisa. Tá bom? De repente. Murilo, se você estiver grudando, para de jogar. Senão vai endurecer. Ih, acho que caguei slime. Se caguei slime, esse vídeo não vai pro ar. Não, vai sim. Brinca com slime cagado assim, não. Grudando ainda. Era muito dar certo. Vocês têm noção, a gente tá esperando 2 semanas pra gravar esse vídeo. 2! A gente combinou isso uns 2, 3 semanas atrás, combinando pra gravar esse vídeo. O meu já tá fazendo um clique, ó. Pouco clique. O seu tá grudando na mão? Mais ou menos, acho que só um pouquinho. Te grudei nada. Sim. E mais um pouquinho no meu. Só um pouquinho. Tá bom. Acho que assim A resolve. gente nunca fez slime de 1 quilo. Nem 2. Na próxima vez a gente vai te fazer 2 quilos, hein? Isso vai ficar grande, hein? Ó, se 1 quilo já encheu mais do que a metade da bacia, imagina 2 quilos. Isso aqui é 2 quilos. Não, 1 quilo em cada bacia. É. Agora, se vocês deixarem 50 likes... 100. A meta de like do vídeo é 50 likes, mas é pra fazer 2 quilos cada um, é 100. Se vocês quiserem que a gente faça slime de 4 quilos, vocês têm que deixar 100 likes nesse vídeo. Eu sei que é muito exigente, só que nós precisamos ganhar de 6 no YouTube, senão a gente fica excluído do canal aqui. É um trabalho fazer. Depois eu vou... Eu acho que eu nem vou acelerar o vídeo, nem vou editar o vídeo, nem vou acelerar, porque eu tô com preguiça. Sem ficar lá, não tô nem aí. Ó, o meu já desgrudou, acho que o Murilo já tá bom. Já tá bom o seu? Deixa eu ver. Aí? Vê se você já faz clique. Não, não está É só bom. ir apertando. Ó. Não, não está. Vai, tenta fazer assim no seu, ó. Com os dedos. Tenta fazer clique bem devagarzinho, devagar. Não, coloca o dedo, solta. Coloca o dedo, solta. Devagarzinho, tenta. É, o seu precisa de mais um pouquinho. Olha o meu aqui, ó. Já tá dando uma cruzeira. Pô, Precisa de um pouquinho só. Tá bom. Tá bom, meu filho. Vai ficar dura. vai ficar duro não. Do molho já tá bom. É, a minha já tá bom. Dele já está pronta. Tenta fazer isso, ó. Devagarzinho, ó. Devagarzinho, tenta. Acho que eu vou tirar o óculos. Tenta fazer assim devagarzinho. Ó, tá aqui, tá aqui. Ai, meu Deus. Mãe, entrando na área. Gripado. O Murilo já tá pronto. Só falta o meu que tá grudando um pouco ainda, ó. Quer ajuda aí pra misturar? Não? Vou precisar, acho que abrir um outro tubinho.
Murilo, sua camisa já era. Eu sei. Só passar água quente que acho que resolve. Já tá grudando no super ainda. Não tem gosto bom. Não coma isso. Quem vai comer água buricada? Não beba isso. Abre aqui. Ô, mãe!